você quer? Não foi meio blusão nenhuma, né? We are going to walk in a freezing lake right now. Fala em inglês. Say in Portuguese. Pois é. Nós caminhamos. Sei, nós vamos andar. Nós vamos andar. Em cima de um lago. Ok. Em cima de um lago congelado. I always say Spanish instead of Portuguese. Like, I get the words mixed up. So cool. Só pequena escada. Tadinho. Show them that the people are fishing. Gente pescando lá no lago, gente, só pra vocês verem. Lá na. Fazem um buraco no meio do gelo e pesca. Isso aqui tudo é um lago. As pessoas estão muito loucas. Alright. E isso é all one big lake. Alright, hey, get on the ice. Look right here. It's ice.